Hoje eu vou cantar bateria para vocês verem. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu vou tocar o som da bateria e você vai adivinhar aí no comentário. Porque aqui, normalmente nos centros de referência, ela passa por um profissional só, né? E aqui é psicóloga, assistente social e advogada de isso é o atendimento tudo. E isso faz toda a diferença, porque ela não vai repetir a história da outra pessoa. Ela chega nessa sala, assistente social, e diante da história que essa mulher traz, as profissionais vão pensar nos encaminhamentos e as recomendações possíveis por toda a rede do município para tirar essa mulher da situação de violência. Então, você tem que a educação, a saúde, outras secretarias, a qualificação profissional para essa mulher, para uma gerência específica para isso também, e as ações cíveis, né? Hoje nós temos duas advogadas que cuidam das ações cíveis dessa mulher, para ela não ter que se deslocar até a assistência jurídica ou a defensoria que o município tem, para ela não se utilizar, contar novamente a história e precisar ficar se deslocando. A gente busca ao máximo estar junto com essa mulher, que ela se sinta fortalecida dessa situação de violência. É só para fechar aqui, contar um pouquinho dessas participants que mais procuram ajuda, né? E a gente fala um pouquinho do horário, quais são os nossos funcionários de hoje até as 16 horas. Quase no mesmo horário da delegacia. Gente, eu cantei a metade da música. Eu vou dar uma dica. Tem inimigo. Todas as mulheres que chegam primeiro lá, E também tem que esse boletim saia com tudo que essa mulher disse, para que roda grande, ela seja que é outra. Eu não vou dizer, porque senão eu tô dando muita de pisca demais, você vai botar aí, né? Eu quero o nome da cantora e... E... o título, que vocês vão ver aí. O que eu já dei a dica e vocês vão botar, tá bom? Então, ó, gente, pra quem está aprendendo a cantar bateria, eu vou ajudar mais a vocês, tá bom? Eu tô dando uma dica pra vocês. Entendeu, gente? Então, eu vou botar um negócio aqui, ó, pra vocês verem. Cantando, dá um treino. Vocês vão ver o começo de bateria. Vocês vão começar assim, ó. Cada música tem o seu jeito. Tipo essa aqui que eu tava cantando, eu comecei assim, ó. Entendeu, gente? Aí tem música que começa assim, ó. Gente, o começo você vai devagar. Quando tiver, tipo assim, vou botar uma música que eu não tô cantando aqui na minha bateria, que eu disse a vocês. Deserto da Maria Marçal. Eu não preciso transformar. Assim, ó. Eu não preciso transformar. Pegar os pães para provar. E no deserto como estarás. Para me lançar. A me lançar. Não preciso ver fenômenos pra ver em ti. Então, gente, é assim, né? É assim. Eu vou botar uma luz aqui pra ficar mais claro, muito claro. Pronto. Aí eu botei a luz, vocês vão ver. Gente, minha bateria é uma daqui, ó. Ah, mas eu quero uma bateria, cadê? Eu quero uma bateria, gente. Vocês, vô. Então, diga assim, eu quero uma bateria, gente. Quem pode me ajudar numa bateria? Sim, gente. A de criança, né? A bateria de criança, gente. Oi, gente, eu queria muito uma bateria de criança. Por quê? Eu não tenho bateria. Não tem condições, né? Não tenho condições. Aí Eu pego algumas coisas aqui, ó. Isso aqui é uma caixa de margarina.